Olá, galera, eu sou a Giselda Soares, estou passando aqui para convidar você a assistir o Festival Vem, tá bom? Vai ser um show, vai ser um espetáculo. Quem disse que jovem adorador é triste? Quem disse que jovem que se... O sentido de tudo isso é fazer com que você que está em casa tenha uma experiência maravilhosa com o amor de Deus, tá bom? Então não perde esse festival. Estreia dia 11 de setembro.